Oi, galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, então, nós vamos trabalhar na nossa disciplina de ciências, né? Do capítulo 7, que nós estamos iniciando, né, o nosso terceiro bimestre, certo? Então, vamos ver o que nós vamos estudar em ciências nesse bimestre. Então, nós vamos estudar os sons que os animais transmitem, né? Como que eles se comunicam. Vamos lá ver, então. O som é produzido por meio de atrito entre as partes do corpo de um animal ou pelo contato com elementos do ambiente, são ditos como mecânicos, né? Então, como que eles se comunicam? Através de sons ou às vezes através de atrito, né? Entre o corpo dos animais. Nós vamos conhecer as outras formas que eles se comunicam. Observem ali, então, a comunicação dos animais pode ser sonora, visual, tátil ou química. Vamos ver lá cada uma, o que significa essas palavrinhas, né? Então veja primeiro ali, sonora, som. Nós temos o elefante ele transmite esse som através da tromba dele, certo? Para você poder se comunicar com os outros animais. Vamos ver ali, visual. Nós temos o pavão, certo? Então ele é visual, porque ele não é bonito, percebam ali as penas dele, né? Então, assim, ele faz assim, ele abre ali aquelas penas para chamar a atenção das fêmeas, certo? Para atrair as fêmeas. Assim que ele se comunica. Aí tem o tátil ali, que é o toque, né? Que tem dois ursinhos ali que são filhotes, né? Então, eles se comunicam através, né, do toque, certo? E daí, ali por último, nós temos o gambá, né? Que é químicas. Por quê? Porque ele solta um odor muito forte, né? Muito fedido demais. Para poder afastar os predadores, né, para ele se defender. Então é para a defesa dele. Então assim que ele se comunica, de forma química. Então ele solta esse cheiro e os predadores não vão querer chegar perto dele, certo? E daí nós vamos ver também os pássaros. Os pássaros, né, todo mundo conhece, todo mundo acha bonito até o canto deles. Eles se comunicam de formas diferentes. E cada forma que eles cantam quer dizer alguma coisa, né? Às vezes a gente acha que não tem significado, mas tem. Vamos ver ali então, ó. Alerta de perigo, né? Quando eles se sentem ameaçados, eles cantam, né? Para chamar a atenção dos outros, né? E avisar, né, que tem um perigo. Pedido de socorro. No pedido de socorro, geralmente é os filhotinhos, né? Quando eles são pequenininhos, daí eles precisam da mãe, então eles cantam pedido de socorro deles, certo? Porque desde que o pássaro nasce, eles já têm essa cantoria, né? Eles já cantam desde que nascem. E o chamado é o apelo, quando eles estão em apuros, chamam, né, para comunicar todo o resto, né, dos passarinhos, certo? E nós vamos ver também os morcegos, né? Então vamos estudar os morcegos. Os morcegos, eles são o único, né, animal mamífero que voa, que pode voar, né? O morcego é o único. Então olha lá, vamos ver um pouquinho sobre o morcego. Ele tem hábitos noturnos, descansa de cabeça para baixo, é o único mamífero capaz de voar, e eles se orientam em locais escuros, eles conseguem, né, se movimentar em lugares escuros, certo? Então vamos ver mais um pouquinho lá dos morcegos. Então eles emitem, ó, um som que ao tocar nos objetos, percebam lá, volta até ele. Então ele faz esse eco, né? Quando ele quer, ele faz o eco bate lá na parede e volta para ele, ou na presa, quando ele está caçando, ele transmite o eco, bate na presa e volta, então ele vai saber exatamente onde está aquela presa ou o lugar que ele quer chegar, certo? E esse eco é chamado de ecolocalização, percebam ali. E ali as baleias, os golfinhos e as baleias também possuem, né, esse eco. Eles também, para se movimentar lá no mar, eles usam esse eco, essa ecolocalização. Eles transmitem um som e eles vão conseguir saber, né, aonde que eles estão, certo? E por fim nós vamos falar também um pouquinho da nossa voz, né, de como nós nos comunicamos. Então olha lá como que é formada a nossa voz. A nossa voz é formada pela vibração das pregas vocais. Então observem ali, ó, tem um desenho, o mesmo que tem na apostila de vocês, certo? Então tem o pulmão, a laringe e as pregas, né, vocais. Então vamos ver lá como que isso funciona. Então olha lá, fala, coloque a mão na frente do pescoço e produz um som. O que você consegue perceber, né? Então se nós falarmos, colocar a mão aqui, nós vamos perceber. Eu vou deixar para vocês fazerem essa experiência em casa, depois vocês me contam, certo? A voz é produzida por um ar vindo dos pulmões e atinge a laringe
e atinge a laringe, certo? Como nesse desenho aqui, ó, nesse slide, né? Olha, percebam lá, então o ar sai do pulmão e atinge a laringe, né? E daí depois o ar passa por essas estruturas chamadas pregas vocais, né? Que nós temos aqui na garganta, que produzem sons. É como se esse processo que conseguimos falar, cantar e emitir sons. Então é através desse processo, né? O ar sai do pulmão e para a laringe, atinge as cordas vocais, que nós conseguimos fazer som. E nós não só falamos, nós conseguimos sussurrar, conseguimos gritar, chorar, tudo isso, né, é feito através desse processo, certo? Então hoje nós vamos conversar até aqui, certo? E a Thiago espera vocês no próximo vídeo aula. Beijo!